E o ator Johnny Depp foi afastado da Warner e não está mais em Animais Fantásticos 3. Você vai entender todo o caso depois da vinheta. Olá, sociedade de consumo pop, estamos de volta, esse é o Mais Uma Coisa no canal 4 Coisas. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Se você chegou aqui vindo de qualquer recomendação externa do YouTube, não vá embora sem assinar esse canal e ativar o sininho para você ter sempre notificações assim que um novo vídeo é postado aqui nesse canal, o canal mais completo de cultura pop do Brasil. A gente fala de todos os assuntos, várias vezes por dia, todos os dias da semana. Vamos falar hoje de Johnny Depp e Amber Heard, um problema que está longe de acabar e uma dor de cabeça imensa para os estúdios Warner Brothers, que estão colecionando polêmicas e problemas com atores esse ano. A gente teve as alegações do Ray Fisher contra Joss Whedon, contra Geoff Johns, por comportamento inadequado no set. Muitas denúncias de racismo, de coisas pesadas que aconteceram durante as filmagens de Liga da Justiça em 2017. Depois nós tivemos o Ezra Miller também sendo flagrado em um momento de agressão contra uma fã, jogando uma fã no chão. Uma situação que foi rapidamente contornada, foi abafada, mas que ainda pesa sobre o ator. O Ezra Miller, que também está em Animais Fantásticos, também está em duas franquias para a família da Warner, que é Flash e Animais Fantásticos. Então, está extremamente visado nesse momento, as pessoas estão preocupadas com essa situação de PR envolvendo o Ezra Miller. Finalmente, temos o caso mais grave de todos, que piorou nos últimos dias. E finalmente, temos o caso mais grave de todos, que é a luta judicial entre Johnny Depp e Amber Heard. Johnny Depp é acusado pela ex-esposa de agressão, ele mesmo acusa a ex-esposa de tê-lo agredido. A briga foi para o tribunal, está incorrendo na justiça americana. Mas nesse meio tempo, o jornal The Sun, lá da Inglaterra, fez uma matéria, fez um artigo dizendo que Johnny Depp era um espancador de mulheres. O Johnny Depp rapidamente processou o jornal, porém, segundo decisão judicial, das 14 acusações de agressão contra Johnny Depp, 12 estão tecnicamente comprovadas. E existe um veredito, e existe uma decisão judicial de que está comprovado. Isso é muito grave, porque vai muito além do achismo, vai muito além da confiança, de você achar que aconteceu isso, achar que aconteceu aquilo. Todo mundo tem uma opinião formada sobre esse caso. Todo mundo acha que o Johnny Depp está sendo envolvido em uma trama, em uma teoria da conspiração. Por outro lado, tem gente que acha que ela está a vítima, que sofreu agressão de um cara doente, de um cara viciado. O que acontece para Warner, o que é tangível nesse momento pra gente é que existe uma decisão judicial, existe uma decisão oficial, técnica, de que existiu a agressão em 12 casos. Muitas vezes, durante um ano, existem provas documentais aceitas por um tribunal que estão numa sentença judicial de que Johnny Depp sim agrediu a esposa. Não importam as circunstâncias. E isso bateu pesado na Warner. Ontem o Johnny Depp fez uma postagem no Instagram se despedindo do projeto Animais Fantásticos, dizendo que ele está confiante, que ele é inocente, que ele vai provar a sua inocência, mas que ele está se retirando do projeto. Ele escreveu o seguinte: em razão de eventos recentes, eu gostaria de fazer um curto comunicado. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos que me presentearam com seu apoio e lealdade. Eu fiquei tocado com as várias mensagens de amor e preocupação, particularmente nos últimos dias. Gostaria de dizer que a Warner Bros. Me pediu para renunciar do meu papel como Grindelwald em Animais Fantásticos. Eu respeitei e concordei com o pedido. O julgamento surreal da Corte dos Estados Unidos não vai mudar a verdade e eu confirmo que planejo fazer apelação. Minha resolução permanece forte e eu pretendo provar que as alegações contra mim são falsas. Minha vida e minha carreira não serão definidas por esse momento. Minha decisão permanece forte e eu tenho a intenção de provar que as alegações contra mim são falsas. Minha vida e minha carreira não serão afetadas por esses acontecimentos. Obrigado por lerem. O ator finaliza sua carta assim, como se tivesse sido algo de comum acordo. Mas, na verdade, o que aconteceu foi que a Warner não vai mais dar apoio ao Johnny Depp. A Warner, devido a essa decisão judicial, a esse pesadelo de relações públicas que está se tornando o caso, a Warner vai retirar o Johnny Depp de todos os projetos, incluindo Piratas do Caribe, que está parado, que está no momento de reformulação. Tem até aquele rumor que a Margot Robbie poderia tocar o projeto e que ia mudar o elenco, não ia mais usar o Jack Sparrow. E isso, a situação toda de Johnny Depp ajuda essa mudança na franquia
Piratas do Caribe. A gente não tem nada ainda decidido. Piratas do Caribe tá longe de ter um próximo capítulo, mas, ao que parece, a coisa não tá boa pro Johnny Depp. Ele vai sair de todos esses projetos pra família, porque um cara que tem uma sentença judicial de agressão não pega bem fazer filme pra criança, fazer filme pra família. E ele vai passar o momento agora no ostracismo, fazendo filmes pequenos, trabalhando com coisas menores, não chamando atenção e tentando reverter a decisão nos Estados Unidos, porque pode ser revertido. Vereditos erram, juízes podem errar, pessoas podem errar. A decisão do DeSantis às vezes foi até injusta. O que acontece aqui, e que é importante para a gente analisar o caso, é que existe uma decisão, existe uma sentença. E a sentença tem peso. Não dá para negar, ah não, a sentença na Inglaterra não tem peso. Tem peso. Tanto é que a Warner já se movimentou. No caso do Ray Fisher, decidiu que vai fazer uma investigação interna para ver o que aconteceu. No caso do Johnny Depp, não. Ele demitiu o ator. Como é que fica a questão da Amber Heard? Nesse momento, ela tá anunciada filmando extras para o Snyder Cut, para o Justice League do Zack Snyder, e ela está confirmada em Aquaman 2. Nesse momento, não vai acontecer nada com ela. Nesse momento, ela tá segura. Porque qualquer decisão contra Amber Heard nesse momento soa como punir a vítima. Já que ela conseguiu provar no tribunal de que é vítima, de que sofreu. Aí se ela fez também, se ela... É outro caso. Isso vai decidido lá nos Estados Unidos. O que está provado nesse momento, tecnicamente, é que ela sofreu agressão. E qualquer atitude contra Amber Heard agora seria punir a vítima. No futuro, conforme a coisa andar, vai que tem uma decisão favorável a Johnny Depp nos Estados Unidos, talvez o papel dela pode ser reduzida, ela pode ser até retirada de Aquaman 2, pode ser substituída por outra atriz, pode ser outra personagem que entra pra fazer par romântico com Aquaman. Essa decisão vai pesar na decisão americana, claro, porque se a coisa foi comprovada tecnicamente lá, pode ser comprovada tecnicamente pra aqui, pelo mesmo laudo, e a coisa fica feia pro Johnny Depp. Vamos ver se ele vai conseguir realmente provar a inocência dele. Ele tem o direito de provar a inocência, ele está recorrendo aos tribunais e é assim que funciona o sistema legal. A contribuição para o Johnny Depp, para a cultura pop e para o cinema é inestimável, é maravilhosa, é um ótimo ator, tem muitos fãs, é muito querido, mas está enrolado e cada vez mais enrolado, que pode ser decisivo para um fim de carreira trágico para o ator. Eu quero saber a sua opinião, escreve aqui embaixo nos comentários, com muito respeito, tá bom? Principalmente as partes, e a gente continua conversando. E não vai embora ainda, porque vão aparecer agora vídeos antigos do canal para você continuar atualizado no nosso conteúdo. É só escolher um dos que vão aparecer agora. Até logo. Tchau.